Você quer aprender a fazer um contrapiso desse? Olha, que você pode passar vassoura e não soltar nenhuma poeira e nem tão pouco areia. Olha para você ver, ó. Ó. E se você está sofrendo desse jeito na sua casa, com essa poeirada, então o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como está eliminando a poeira da sua casa. Vem comigo, pessoal. Então, pessoal, o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aí como vocês podem estar eliminando a poeira aí do seu contrapiso, principalmente para você que não vai bater, não vai colocar cerâmica nem porcelanato agora. Olha para você ver aí, ó. Ó, eu fiz esse contrapiso, aí eu fui e joguei a nata de cimento por cima, galera. Olha para você ver. Vou mostrar para vocês aí de um jeito simples e fácil de como fazer. Você pode varrer que não solta nada. Olha aí, ó. Ó, fica o serviço garantido. Olha para você ver a diferença de um piso feito sem nada em cima dele. Olha para você ver como que sofrimento que você tem na sua casa com essa poeira. Então vou mostrar para vocês de um jeito simples e fácil. Olha aqui para você ver. Ó, em 2 litros de água eu vou colocar 2 kg de cimento, tá? Olha para você ver, simples e fácil. Esse método aí que eu tô fazendo, pessoal, é: você fez o seu contrapiso num dia, no outro dia você pode estar jogando essa água aí, ó, essa nata de cimento, porque a nata de cimento ela vai penetrar no seu contrapiso e não vai deixar o seu piso soltar, tá? Segue esse procedimento aí para você ver do jeito simples e fácil. Ó, ela já está pronta. O que é que você precisa fazer? Ó, você só vai jogar ela com um balde. Olha para você ver aí, ó. Jogou com um balde. Olha. Simples e fácil. Agora, qual o procedimento agora? Aí eu vou vir, você vem com um rodo, olha para você ver, espalhando aquela nata de cimento. Olha para você ver, ó. Lembrando que você passar nata de cimento, você não pode estar pisando. Você só pode estar pisando no outro dia, ou se não, umas 3 a 4 horas depois. Tem que esperar o piso sugar bem essa nata aí, para que não solte, tá? Vocês podem fazer o que eu tenho feito para muita gente e tem resolvido aí esse problema com essa poeira, tá? Lembrando que esse procedimento aí, galera, como é só a nata de cimento aí, não tem tempo específico de durabilidade, tá? Mas que vai durar bastante tempo aí até você estar colocando aí a sua cerâmica ou até mesmo seu porcelanato, evitando aquela poeira indesejável que acontece aí na casa da gente, que às vezes você vai varrer, fica dando aquela poeira chata. E você fazendo esse procedimento aí, com certeza vai minimizar 90% aí do seu problema, tá? E a vantagem é que fica barato, você não gasta quase nada. Agora, se você quiser estar colocando algum impermeabilizante, você pode estar colocando também, que aí vai durar muito mais tempo. Eu tenho feito para muitas pessoas aí e a pessoa já ficou mais de 6 meses com piso, né? E não tem aí soltado, tá? Tem minimizado bastante aí a poeira. Então você segue o vídeo aí, pessoal. Não esquece de deixar aquele like aí. Seus likes é muito importante, incentiva a gente a estar fazendo mais vídeo. Compartilha aí na rede social com seus amigos, porque tem muita gente que sofre com esse problema. Você compartilhando vai estar ajudando muita gente aí, beleza? Então simbora pro vídeo, galera. Vamos lá. Então, pessoal, como vocês veem, é simples e fácil você estar fazendo isso na sua casa. Não fica sofrendo aí com poeira. Você mesmo pode estar fazendo. Lembrando que se o piso estiver seco já, você tem que estar molhando ele antes de passar essa nata de cimento.
e você pode estar fazendo a nata mais grossa, tá, pessoal? Aí, se o piso estiver grosso, você passa de duas a terceira de mão, beleza? Abraço a todos, fiquem com Deus.